cada folha que cai, ano após ano, crescem os irmãos do amor, seus irmãos, um irmão e uma irmã, significam a humanidade toda, a família do amor de Deus, com seu pai e sua mãe, e outros frutos que trazem a paz e o bem, a paz da rainha, da paz e o bem-estar, do amor de Deus para a sua vida.